gente. Mechinhas e tal, e eu resolvi fazer. Eu quero ficar loura, loira. Gente, eu ainda quero ficar mais loira, né? Mas isso é aos poucos, quero platinar o cabelo ainda, mas não vai ser agora, né? Eu sempre tive o cabelo comprido, ó. Pode perceber que o meu cabelo, ele é bem compridão. Sempre tive cabelo comprido. Eu tenho vontade, sim, de um dia fazer um Chanel, alguma coisa do tipo, radicalizar. Mas eu não tenho coragem, gente. Comenta aqui embaixo, será que se eu fico legal, será que combina, mas não tenho coragem. Quem fez meu cabelo foi o Johnny, o amor da minha vida, uma pessoa incrível que eu conheci, que Deus colocou na minha vida. Gente, ele é, olha, top da zoeira. É sério, ele é muito bom. Eu vou deixar pra vocês o Instagram dele, pra vocês acompanharem várias transformações que ele fez. Não é transformaçãozinha, gente, é transformação mesmo, né? E agora a gente vai conferir um pouquinho de como foi essa mudança de cabelo. Vamos lá? A gente vai tirar uma foto só quando estiver bonito. Olha, agora... gente, o ninho de passarinho! Também, é. Tá bom? Beijo. Beijo. Eu gostei muito do resultado. O meu cabelo, ele não ficou seco. Muita gente, tipo, fala que fica realmente mais seco. Fica um pouquinho, mas o meu não fez tanta diferença. Ó, ficou muito seco, tá quebrado. Eu fiz ele na quinta-feira, hoje é segunda, eu lavei ele hoje. Não lavei ele ontem e tal, foi hoje, eu lavei, dei uma secada com o secador, não fiz escova nenhuma. Então, a técnica que ele usou foi um ombre hair, mas ele fez um ombre hair meio que esfumado aqui pra não ficar marcado. Tem muita gente que, tipo, acha que é expert em loira, daí deixa aquele cabelo marcado, aquele cabelo amarelo, aquele cabelo feio. Então, não é legal, tem que tomar muito cuidado com quem faz os cabelos, principalmente quem for fazer um cabelo loiro. Porque o loiro existe mais conhecimento, mais habilidade, não dá pra fazer em qualquer pessoa. E agora eu quero gravar vários vídeos pra vocês sobre cabelo, penteado, produtos que eu estou usando, que eu andei mudando os meus produtos. Mas todos os vídeos que eu fiz sobre cabelos, deixei aqui no box de informações, todos mesmo, gente. Desde o comecinho de quando eu comecei a contar pra vocês sobre meu cabelo. Agora ele passou por essa química, vamos ver, né, se ele vai aguentar. Eu sei que eu não era muito cuidadosa com o cabelo. Eu não era de ficar fazendo hidratação, não era de ficar cuidando, mas o Johnny, ele pegou no meu pé, assim, ele falou, Morgana, vai fazer hidratação, sabe? Ele puxou a minha orelha e eu prometo que eu vou fazer hidratação toda semana, cuidar bastante. E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, muito mesmo. Quem gostou, dê um joinha no vídeo e comenta aqui embaixo se eu ficaria legal de Chanel, gente, de cabelo curtinho aqui, ó. Imagina, será que eu ficaria legal assim? Comenta aqui embaixo se vocês acham que eu ficaria legal, eu corto, não corto. Um beijo também, Johnny. Muito obrigada por cuidar do meu cabelo, por estar sempre lindo, maravilhoso, do jeito que eu gosto. Um beijo e tchau.